Bom dia, hoje vou fazer um vlogzinho mostrando a engenhoca do meu marido, que a gente está plantando verdura e o que é que ele inventou para molhar as verduras. Olha só. Tem um registro. A água sai e ele molha as verduras. A gente está plantando verdura orgânica. Esse agora vai ser o nosso dia a dia com verduras. Temos brócolis, repolho, salsinha, alface e aqui também tem essa americana. Olha, que maravilha. Tudo de bom, né, gente? Só um vlogzinho pra botar no canal. E logo, logo vai vir mais uma nova receitinha. Tá bom, meus amores? Um beijo forte no coração de cada um. E vamos à luta. Beijos.